preparado. Senão dá pra você segurar bem forte, hein? Tem que segurar forte. Vai, vai, guarda pra você, daqui a pouco eu te devolvo. Preparado? Ah, vou guardar aqui no bolso aqui, ó. Arruma a calça dele, por favor. Tá filmando já? É que tá muito frio. Low battery. Olha lá, mamãe. Ó, preparado? Apontado? Fogo! Bora lá. Vem então! Você acertou o papai, ele parou! Você acertou o papai! Eu vou empurrar você forte, mano! Vai! Vai! Você acertou o papai! Ah, ele não tava ainda desse lado! Ele tava cheio de ganso esse cachorro! Vai! Deixa ele bater em você pra você ver. Oh, meu Deus.